Noticiário Regional com António Macedo Ferreira que ontem foi detida pela PSP por desobediência, por desrespeitar a quarentena obrigatória, voltou a ser detetada em flagrante delito pela Polícia de Segurança Pública no Funchal, incorrendo na prática do mesmo crime. Ontem, recordo, a PSP fez a primeira detenção por desobediência ao regime de isolamento social a que estão obrigadas todas as pessoas desde o dia 20 de março. De acordo com o diário, trata-se de uma mulher com cerca de 80 anos, residente na Madeira, que viajou recentemente para a região num voo proveniente do Brasil. A mulher foi detida por desobediência na sequência do incumprimento da medida de vigilância ativa no domicílio, determinada pela Autoridade de Saúde do Conselho do Funchal. Depois de ser constituída arguida, foi conduzida sob escolta policial para a residência em Santa Cruz, onde estava obrigada a permanecer sobre o termo de identidade e residência. No entanto, na manhã desta quarta-feira, a mulher voltou a sair de casa, deslocando-se para o Funchal, onde voltou a ser detida pela polícia quando na Avenida do Mar. O número de mortos associados ao vírus que provoca a Covid-19 subiu para 43 em Portugal. Os dados foram atualizados pela Direção-Geral da Saúde num boletim que registra 2.995 casos de infecção. Só nas últimas 24 horas morreram 10 pessoas no, no nosso país. Na Madeira foi restado o primeiro caso de infecção transmitida localmente. A região tem agora 16 casos confirmados. Mais quatro do que na segunda-feira passada, Nicolau Fernandes. A Madeira tem 16 casos confirmados de infectados com o novo coronavírus, mais quatro do que no dia anterior. Um dos novos casos foi contagiado aqui na região. Os dados foram divulgados por Bruna Gouveia, do Instituto de Administração da Saúde. Temos hoje a reportar 16 casos eh, positivos para a Covid-19 na região autónoma da Madeira, mais quatro casos do que ontem. Em relação a estes casos, tratam-se de 6 doentes do género masculino e 10 doentes do género feminino. As idades variam entre os 20 e os 79 anos. Temos três pessoas na faixa etária entre os 20 e 29 anos, um doente na faixa etária entre os 50 e 59 anos. Oito doentes com idades entre 60 e 69 anos e quatro doentes com idades entre 70 e 79 anos. Em relação à residência, como tínhamos já falado, temos quatro turistas de nacionalidade holandesa e temos 12 doentes com residência na região autónoma da Madeira. Metade dos infectados com o novo coronavírus na região, oito, já se encontram no domicílio a cumprir o isolamento. O secretário da Saúde diz que todos eles se encontram estáveis e não houve necessidade de recorrer aos cuidados intensivos. Pedro Ramos garante que tudo o que é possível fazer está a ser feito. Felizmente, os nossos casos não têm sido necessários cuidados intensivos. 50% deles estão neste momento a ser seguidos no domicílio, o que é bom sinal. Os profissionais têm o seu plano de contingência no hospital, da responsabilidade do PPCIRA, e, de acordo com as orientações do Governo Regional, todas as entidades públicas e privadas desenvolveram os seus planos de contingência. Dizer também que o Governo Jornal tomou todas as medidas, de acordo com a dimensão da situação, com a evolução da situação, e se outras medidas não pôde tomar, foi porque institucionalmente não lhe foi permitido. Dizer também que todos os nossos profissionais que estão no hospital a tratar os doentes que têm aparecido, eles estão no hospital porque todos nós devemos estar em casa. E têm os equipamentos, têm os kits para os testes, têm novos equipamentos e kits, e kits a chegar, e é assim que nós continuamos a monitorizar e a acompanhar a evolução da epidemia na região autónoma da Madeira. Pedro Ramos tenta passar uma mensagem de tranquilidade à população. Entre os novos casos, há a primeira situação de transmissão local de um residente que esteve em contacto com uma pessoa que contraiu a doença em Espanha. Quanto à proveniência dos casos positivos, além dos quatro turistas da Holanda, três são dos Emirados Árabes, um do Reino Unido, um de Espanha e os restantes de Portugal continental. De um total de 94 casos suspeitos, 78 deram assim resultados negativos. Numa situação global em que há mais de 800 contactos em vigilância ativa, entre os quais 19 profissionais de saúde e quase 1.700 em autovigilância, com acompanhamento à distância pelas autoridades de saúde. Portugal tem 33 mortos associadas ao vírus que provoca o COVID-19, revelou a Direção-Geral da Saúde, o país encontra-se em estado de emergência desde as zero horas de quinta-feira e até às 23:59 de 2 de abril. Vários responsáveis do governo regional reuniram-se com representantes da ACIF, da Associação Comercial e Industrial do Funchal, para abordar linhas de financiamento para apoiar as empresas, visando a manutenção dos postos de trabalho existentes no contexto da pandemia. O vice-presidente do governo, Pedro Calado, adiantou que está também a ser delineada uma linha para os empresários em nome individual, uma linha de crédito, claro está. Com ou sem contabilidade organizada e também os trabalhadores independentes, os que têm rendimentos da categoria B, para que não fiquem prejudicados neste momento. De acordo com o responsável, estas linhas de financiamento estão a ser definidas. O conjunto de medidas vai ser hoje apresentado publicamente em conferência de imprensa. O secretário da Educação garante que todos os alunos vão ter as notas do segundo período publicadas e com acesso através da internet. A decisão do Governo já foi transmitida às escolas, Isabel Freitas Vieira. Os alunos ficaram sem aulas, não concluíram o programa de aprendizagem do segundo período, mas a avaliação está garantida nos prazos anteriormente estabelecidos. A Secretaria Regional de Educação já fez chegar às escolas quais os procedimentos a adotar para a avaliação dos estudantes. As fichas de registro da avaliação do primeiro ciclo são produzidas através da plataforma Avaliar Mais e as fichas de registro da avaliação e pautas dos... Segundo, terceiro ciclos e ensino secundário são produzidas através da plataforma PLACE. Os docentes lançam desta forma e através destas plataformas a proposta de classificação a partir dos elementos e das informações que recolheram no processo contínuo e sistemático da avaliação. Os encarregados de educação poderão aceder às notas dos seus educandos através destas plataformas. Cabe aos titulares dos órgãos de administração e gestão das escolas, presidente do Conselho Executivo, o diretor providenciar os meios informáticos que considerem mais adequados para que em ambiente de teletrabalho, cada professor possa concretizar o registro da avaliação dos seus alunos. Já sobre a avaliação de alunos dos cursos de educação e formação dos cursos profissionais, os respectivos docentes têm orientações para proceder ao registro na plataforma Place dos módulos já finalizados. Dadas as especificidades destes cursos, as restantes avaliações e o processo de conclusão do ano Letivo, incluindo a realização de estágios, ficará dependente de orientações que serão comunicadas após a reabertura das escolas. Jorge Carvalho, secretário-geral da Educação, considera que os procedimentos adotados correspondem à necessidade de responder à situação excepcional que vivemos, sem que dela resultem mais prejuízos para os estudantes. Tal como estava previsto, os professores vão reunir-se em conselho de turma, não presencialmente, para darem as notas do segundo período Deste ano letivo atípico por causa do novo coronavírus. As viagens na TAP entre a Madeira e Lisboa só podem ser feitas com uma autorização. As viagens da companhia aérea, feitas três dias por semana, a partir de de quinta-feira apenas vão ser permitidas em casos excepcionais por motivos de saúde. De acordo com uma fonte da Secretaria Regional da Saúde e Proteção Civil, o passageiro tem de ter uma autorização das Autoridades de Saúde da Madeira para poder sair e entrar na região e assim fazer a reserva na TAP. Esse pedido de autorização pode ser feito a partir de um link que está já disponível na página da Transportadora Aérea Nacional. Depois de pronto preenchido pelo passageiro, o documento terá de ser validado pelo Delegado de Saúde da região permitindo as deslocações mediante o comprovativo de que o motivo da viagem está relacionado com uma situação de doença. Para reduzir a fluência da população às bilheteiras, o Governo Regional informa que os passos de criança e de pensionista de todos os operadores de transporte público vão ter renovação automática para o mês que vem. Os passos sociais de criança e de pensionista são gratuitos e, em ambos os casos, os documentos válidos em março passam automaticamente a ser validados para o mês de Abril. Com esta medida, os utilizadores beneficiários não precisam de se deslocar às bilheteiras para carregar o passe. Evitando o ajuntamento de pessoas, o governo regional admite ainda que esta medida pode ser prolongada para o mês de maio, mediante a reavaliação da situação no decorrer de abril. O governo da República decidiu alargar o prazo para as inspeções dos automóveis devido à pandemia de COVID-19. Assim, os centros de inspeção de veículos vão encerrar parcialmente até 30 de junho, pelo que os prazos para as inspeções periódicas vão ser prolongados por mais cinco meses. Contados a partir da data da matrícula. O comunicado do Ministério das Infraestruturas e da Habitação refere que, durante este período, o incumprimento da inspeção periódica não releva para efeitos de seguro da responsabilidade civil automóvel ou do direito de regresso da empresa de seguros. O Governo da República ressalva, no entanto, que continua a ser necessário garantir alguns serviços essenciais. Ainda que por marcação, para realizar a inspeção de automóveis pesados, de passageiros e de mercadorias, reboques com mais de 3.500 kg, automóveis ligeiros para transporte público de passageiros e ambulâncias e ainda automóveis utilizados para transporte escolar. As entidades gestoras e centros de inspeção de veículos devem agora informar o Instituto da Mobilidade e dos Transportes sobre quais os centros de inspeção que até 30 de junho vão assegurar a prestação deste serviços essenciais. Cristiano Ronaldo e o empresário Jorge Mendes vão apoiar uma ala do Hospital de Santo António no Porto para Cuidados Intensivos, de acordo com uma fonte do Centro Hospitalar Universitário do Porto, onde se insere o Santo António, citada pela agência Lusa. Esta unidade vai permitir a abertura de 15 camas de cuidados intensivos integralmente equipadas com ventiladores, monitores e restantes equipamentos. O jogador natural da Madeira e o empresário oferecem também duas unidades de cuidados intensivos ao Centro Hospitalar Universitário Lisboa Norte. Cada uma das unidades a serem totalmente equipadas com esta doação vai ter capacidade para 10 camas, anunciou em comunicado o próprio Centro Hospitalar que integra os hospitais de Santa Maria e Polidevalente Valente, em Lisboa. Foi a informação regional com o jornalista António Macedo Ferreira. O próximo noticiário regional passa na TSF às quatro e meia da tarde. Toda a informação em www.denoticias.pt